a sua geladeira não liga, na grande maioria das vezes, é apenas essas duas pecinhas que acabam danificando e é por isso que ela para de funcionar. Muitas das vezes o cliente acha que o gás acabou, que então o motor está queimado, mas você trocando essas duas pecinhas, você consegue resolver esse problema. Janeilson, como é que eu faço? Basta tirar essa capinha e desconectar o relé e o protetor térmico da sua geladeira. E você tem em mãos o protetor térmico e relé novo. Veja que ele já está bem danificado e com o tempo é comum você ter que fazer a troca dele porque ele acaba queimando. É comum toda geladeira dar esse tipo de problema. Ó, tirou o protetor velho e colocou o novo, né? E faça isso com as duas pecinhas também. A sua geladeira vai voltar a funcionar tanto na parte de cima quanto na parte de baixo. Depois que você desconectar, é só colocar